Quais têm sido os frutos das sementes lançadas no seu coração? Que tipo de solo o seu coração tem sido? Jesus não apenas semeia sua palavra em nós, mas espera que cultivemos aquilo que recebemos até darmos fruto. E fruto que permaneça, que possa ser multiplicado e semeado na vida de outras pessoas. Vamos dar o primeiro passo em nossa jornada até Pentecostes e aprender as lições do semeador na primeira mensagem da série Lições de Jesus para Hoje nas Parábolas de Lucas. Aleluia! Pode aplaudir ao Senhor por esse... Olha só que lindo! Olha só que arte linda! Lições das Parábolas de Jesus... Nós vamos estar baseados no Evangelho de Lucas, essa jornada de fé vai nos levar realmente ao ápice, quando nós vamos estar celebrando Pentecostes. Então eu queria que você levantasse a mão direita e falasse assim: Senhor, fala comigo nesta manhã, e que as lições apresentadas aqui podem fortemente trabalhar no meu coração e transformar a minha vida em nome de Jesus, amém? A introdução a essa série de mensagem vai estar baseado em Lucas capítulo 2, versículo 47. Todos os que ouviam ficavam maravilhados com o seu entendimento e com as suas respostas. Jesus está realmente ensinando, Jesus está realmente declarando verdades que até hoje a gente lembraria. Nós vamos trabalhar essa jornada de fé, entendendo que o Senhor vai mudar a nossa maneira de pensar e até mesmo receber novas revelações a respeito da forma de Jesus ensinar. Nós vamos trabalhar parábolas, e aliás, a palavra de hoje ela é muito chave para as outras parábolas que vêm em seguida, que vêm nos próximos domingos, através das lições do semeador. E entender que nós vivemos nessa jornada, que é de fé, nós vivemos entendendo que o Senhor quer sempre nos fazer mais conhecido. Diga assim comigo: preciso conhecer mais a Deus, entender mais a Deus, e discernir mais a Deus. E aí a revelação do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Quando o Senhor se faz conhecido, faz-se entendido em Jesus. Ele ensina, traz uma didática. Parábola é exatamente a palavra, o grego original é pôr ao lado de. Quando Jesus falava, e aí ele torna perseguido na sinagoga. E olha que necessidade que ele tinha. A sinagoga fecharam as portas para ele. Ele vai, nessa parábola que a gente vai ler hoje, vai falar sobre ele ir para o mar, para a praia. Então a praia se torna o seu palco. Aleluia. O barquinho se torna o seu púlpito. Para ele poder ensinar as verdades. 41 parábolas são conhecidas através de 3 evangelhos. Sinópticos: Mateus, Marcos e Lucas. Nós vamos aprender através dessas parábolas o que o Senhor tem nos ensinado através de referências com a natureza, que é a semente. Vamos aprender através de costumes domésticos, a vida diária. Aquilo que a parábola do fermento, a parábola da lâmpada vai nos ensinar. Ele fala através dos costumes, do conhecimento adverso que transformam bem. Adversidades como... trabalhar no campo, como a ovelha que dizia, trabalhar com uma moeda perdida dentro de casa. Lições de vidas cotidianas, luta familiar, relacionamento pai e filho, na parábola do filho pródigo. Tem tanta coisa, gente, que a gente vai aprender. Esse comparar, esse ensino. Russell Shepin, ele fala assim, compara esse termo de ideia de dois navios preparados para a guerra. Uma comparação. Jesus ensinava... chamava os seus discípulos, falava de parábola, e depois ele ainda tinha um tempo a sós para fazer o aperfeiçoamento daquilo que ele ensinava. Levanta sua mão lá em cima e fala assim: eu tenho que aprender mais através das parábolas de Jesus. Então o que é a parábola? A parábola ela é uma referência com a vida real, mas ela não é uma fábula. Porque a fábula é história ilustrativa, mas fictícia. Até numa fábula você vê animais falando, plantas falando. Não é uma fábula. A parábola nem sempre lança mão de histórias verídicas, mas ela faz uma relação e admite até a probabilidade daquilo se tornar uma realidade. Parábola também não é mito. Por que que não é mito? Porque o mito ele adiciona a probabilidade e nem a verdade. Então, parábola
ela tenta, não tenta contar uma história que deve ser aceita, uma história real, mas um tipo de narrativa que sucede à própria realidade, que traz verdades que nós devemos aprender. Leia comigo Salmo 78, Salmo 78, versículo 2 a 3, vamos lá, todos juntos. Em parábolas abrirei. O que ouvimos, aleluia, e que os nossos pais nos contaram. Russell Shedd diz assim, o salmista vai nos dar a chave para a história humana, a mão de Deus guiando o seu povo até Cristo. Ele diz o cumprimento da lei dos profetas e dos salmos. Então esse tipo de ensinamento, no que esse, o conhecimento do Pai, que acabamos de cantar aqui, ele que é o fundamento, nós acabamos de entender que há um entendimento através da palavra, que é, na verdade, a gente sabe, entende que semente é a própria palavra. E nós vamos aprender hoje, querido, com a palavra do semeador, muita coisa, mas a gente, vou só dar uma passadinha para onde que a gente vai. E para aprofundar esse relacionamento com cada parábola, você pega lá em Mateus capítulo 3, 13, 34 a 35, diz assim, Jesus falou todas essas coisas à multidão por parábolas, para revelar, nada lhes dizia sem usar alguma parábola, cumprindo-se assim o que fora dito pelo profeta. Salmo, abrirei a minha boca, em parábola, proclamarei coisas ocultas desde a criação do mundo. Essa relação com a realidade, aquilo que Jesus trazia como uma figura, aquilo que ele trazia como uma metáfora, fazia que as parábolas dele fossem entendidas, ensinadas. Nessa jornada rumo ao Pentecostes, pega aí, nós iremos refletir nas parábolas de Jesus no próprio Evangelho de Lucas. Lucas é chamado de um médico amado, foi alguém que auxiliou Paulo. E aí ele escreveu não só o Evangelho, mas também escreveu o livro de Atos dos Apóstolos, para quem não sabe. E nós vamos aprender muito através dessa maneira de Lucas escrever, que era um erudito, era uma pessoa que escrevia bem, trazendo essas parábolas. Porque se o Evangelho de Mateus foi escrito aos judeus, o Evangelho de Marcos foi escrito para Roma, o Evangelho de Lucas foi escrito para alguém chamado Teófilo. E ele queria passar as verdades profundas para os gentios. Então, é nós aqui, aleluia, aprendendo a respeito dessas verdades aqui. Então, vamos lá. A lição primeira de hoje é as lições do semeador, Lucas 8. A segunda, semana que vem, as lições do bom samaritano, Lucas 10. As lições do rico insensato, Lucas 12, as lições do grande banquete, está lá no Lucas 14, as lições da ovelha e a moeda perdida, Lucas 15, e as lições das 10 minas em Lucas 19. Então prepare o seu coração, nós vamos mergulhar nessa jornada, nós vamos fazer uma escalada, realmente entendendo que aquilo que o Pai traz como fundamento, o Filho traz como motivação, nós chegaremos em Pentecostes com uma revelação ainda maior. Você pode dizer amém? Entendendo o que Jesus quer nos ensinar, entendendo o que Jesus quer nos falar. Então as lições do semeador baseado em Lucas capítulo 8, versículo de 1 a 15, vamos lá. Lucas 8, a partir do versículo 20, olha o versículo 1. Depois disso, Jesus ia passando pelas cidades e povoados, proclamando as boas novas do reino. Para chegar nesse versículo aqui, se você pegar um pouquinho antes, tinha um milagre que Jesus realizou no sábado, na sinagoga. E para aquele homem da mão mirrada. E esse fato que aconteceu no sábado faz com que os mestres, os sacerdotes, coloquem Jesus para fora. Não aceite mais Jesus entrar no templo, onde ele era questionado, impedido até de entrar. E nós vamos iniciar esse capítulo 8, onde Jesus sai agora para falar com o povo. E é o que acontece com as parábolas que estão em Lucas? É como Jesus saindo da Galiléia, indo para a Judéia. E alguém vai narrando as conversas dele quando passava por povoados. Quando ele passava e conversava com pessoas de todo tipo. Pessoas de qualquer tipo de cultura, ou até mesmo financeira. Nesse momento, as portas da sinagoga se fecham. Jesus sai agora como alguém que está anunciando verdades. Alguém que está anunciando coisas simples, verdades profundas. Anunciando de uma maneira simples verdades que vão valer como princípio para o resto da vida. Para chegar, inclusive, no século 21 aqui para nós. Romanos capítulo 10, versículo 14, está dizendo assim.
Como, pois, invocarão aquele em quem não creram? E como crerão naquele de quem não ouviram falar? E como ouvirão se não houver quem pregue? É Jesus com a mesma verdade em nós, levanta a mãozona direita e fala assim, as mesmas verdades pregadas por Jesus estão em nós, amém? Então nós precisamos sair vivendo de verdade o anúncio, o profundo de cada ensino de Jesus. E essa parábola fala de sementes que precisam ser lançadas, de sementes que precisam ser frutificadas, de sementes que precisam ser lançadas para o coração de pessoas aflitas. Jesus era acompanhado pelas mulheres. Jesus tinha as mulheres do lado dele, graças a Deus, aleluia, não é? As mulheres que investiram no seu ministério. E esse versículo agora, lá em Lucas 8, 2, 3, vai dizer, enquanto ele ensinava de uma maneira tão diversificada, impactava a vida das pessoas, e até mesmo algumas mulheres que seguiam, ele fala aqui em Lucas 8, 2, 3. E também algumas mulheres que haviam sido curadas de espíritos malignos e doenças, ao ministério de cura, de libertação de Jesus. Que agora faz parte do seu grupo, Maria, chamada Madalena, de quem havia saído 7 demônios, Joana, mulher de Cusa, administrador da casa de Herodes, Susana e muitas outras. Essas mulheres ajudavam a sustentá-lo com os seus bens. Então as mulheres, homens, crianças que seguiam Jesus, era essa maneira diversificada que ele tinha e precisava se comunicar, trazia uma didática própria dele poder chegar no coração de cada pessoa. E a gente vai ver nessa parábola também que a semente que é lançada no solo vai ser uma resposta que o nosso próprio coração pode dar hoje. Amém? Amém, gente? Que o nosso coração possa dar. Aí eu pergunto para você, pensando nessas sementes como parábola, como palavra, ou essa palavra como semente, Deus está perguntando hoje, eu preciso que você entre nessa reflexão. Qual a importância que você dá para essa palavra? Qual a importância que você dá para essa semente? Qual a importância que você dá para aquilo que é ensinado? Nós estamos trabalhando, a partir de agora, essa campanha que vai fazer com que a gente seja treinado para viver de verdade, o valor dado de verdade é o valor a essa semente. O que muda em sua vida quando você ouve a palavra? Quando Deus fala com você? Qual a sua fluência? Se você consegue ouvir, qual a fluência que você consegue ouvir, obedecer e sujeitar a essa palavra? Essa será a reflexão nos próximos dias, gente. Nas próximas semanas. Quais frutos poderia citar de transformação que experimentou para receber a palavra? Então, é tão interessante que pensa bem. A gente vai chegar daqui a pouco no final da parábola, você vai ver que só tem de 4 solos, só tem um. Que vinga. Só tem um que vinga. É como se você pegasse 1.600 pessoas, só 400 recebe. 160, só 40. 40, só 10. É de 4, 1. Nesse auditório aqui hoje, nós somos revelados. Que tipo de solo que eu sou? Mas a estatística é baixa. Onde estão os 75 que ouviram a mesma palavra? Os 75% que ouviu a mesma palavra, que estão fazendo dela, como está sendo trabalhado. E aí a gente entra numa avaliação, fala assim, Senhor, eu quero. Levanta a mãozona e fala assim, eu quero ficar nessa minoria, aleluia, amém? De ouvir a palavra, deixar a palavra ser semeada. Quais lições podemos aprender então? Vamos lá. Há diferentes respostas para a palavra do semeador. Há diferentes respostas para as lições do semeador. E você vai ter que dar uma resposta no final dessa mensagem. Vamos lá. Para preparar o solo do seu coração, para receber a semente que é a palavra, que é o próprio verbo, que é a própria mensagem, que é o próprio Jesus, indo de encontro aos corações necessitados da tua palavra. Para preparar o solo do seu coração para uma grande colheita. Primeiro, receba a vida plena em Jesus, independente das circunstâncias. Porque aqui fala, o versículo 5 de Lucas 8, fala assim, o semeador saiu a semear, enquanto lançava a semente, parte dela caiu à beira do caminho, foi pisada, e as aves dos céus a comeram. Aqui fala de um solo duro, corações estressantes, pessoas que vêm e vão, e a dureza do coração é como se batesse, né? Aquela coisa de bater e voltar, um pingue-pongue, vai e não entra.
Eu morei assim, a minha infância, a minha adolescência em rua que era de barro. Quem já passou por isso? Não é? Tem gente que é assim, vive esse pingue-pongue. Quando começa a secar depois da chuva aquele barro, você vai procurando aonde pode pisar mais durinho para não sujar o tênis, o sapato. Já viu ou não? Então, tem gente que é assim. Aquilo que está seco, aquilo que secou naquele barro, é onde você vai. Então, não dá mais para a gente viver desse jeito aqui, desse solo. Aonde o que cai ali, vem as aves dos céus e comem. Enquanto lançava a semente, o caminho, esse tipo de coração, esse tipo de solo é endurecido. Vive numa rotina sufocante e cruel. Corações endurecidos pela rotina sufocante do dia a dia. Duro. Difícil. Aqui esse estresse aqui, ó, essa insensibilidade a esse tipo de solo, há uma inquietação no ar. E aquilo que parece ocupar a tua própria atenção, de não deixar dar o valor devido para aquilo que está sendo lançado no seu coração. Esse tipo de pessoa aqui, o profeta Ezequiel diz assim, muito claramente a respeito disso. De fato, olha só, Ezequiel 33, 32. De fato, para eles, vocês não é nada mais do que alguém que entoa cânticos de amor, olha, é duro, com uma bela voz e que sabe tocar um instrumento. Pois eles ouvem as suas palavras, mas não as põem em prática. Diga assim comigo, misericórdia, Senhor. Mais alto, misericórdia, Senhor. Coração que, essa dureza de coração aqui, é aquele coração orgulhoso. Aquele coração que, na verdade, como esse barro que eu falei para você, essa dureza que cai à beira do caminho, é um coração que é insensível. Jesus está falando isso. Jesus está dizendo assim, é onde essas sementes pisadas, é como se estivesse não valorizando pérolas. Não dando valor para a riqueza do que, aonde você está pisando. Isso aqui acontece em corações que os pés transitam, não sabendo nem mesmo aonde pisa. Faz a escolha para pisar ou não pisar. Satanás adora solos duros. Ele é encismermado, ele gosta de olhar para o coração que está sempre criticando, um coração que é arrogante, um coração que facilmente se ofende, é o tipo de solo duro, esse tipo de solo aqui, fechado para a flexibilidade e a misericórdia de Deus, fechado para esse trabalhar de Deus no coração, e na verdade, ele é capaz, realmente o diabo é capaz de roubar essa semente com muita facilidade. Lucas 8, versículo 11 e 12, esse é o significado da parábola. Aí ele explica o primeiro solo. A semente é a palavra de Deus, que as que caíram à beira do caminho são os que ouvem, e então vem o diabo, tira a palavra do seu coração para que não creiam e não sejam salvos. Vocês estão aí, gente? Cuidado com a dureza em seu coração. Cuidado. Decida ouvir e viver de forma receptiva a voz do Senhor. Levanta a mãozona e fala assim, fala comigo, Senhor. Aleluia. Estou pronto para te ouvir. O solo está bom. Aleluia. Versículo 8, parte B. Tendo dito isso, exclamou, aquele que tem ouvidos para ouvir, ouça. É diferente de escutar. Ouvir é você sensibilizar, você dar valor, fazer um filtro sônico para ouvir aquilo que realmente a voz de Deus quer falar com você. Pastor Carlito fala, que tipo de voz você tem ouvido? Então não endureceu o coração. Queria passar para o ponto 2, mas eu queria que você prestasse atenção aqui, ó. Cuidado, meus irmãos, igreja, família, cuidado que nenhum de vocês tenha um coração perverso, incrédulo, que te afaste de Deus. O escritor aos Hebreus, olha como é que fala. Hebreus 3, 12 e 14. Vamos ler junto? Olha lá, nós todos aí nessa barca aí. 3, 2, 1. Pelo contrário. Seja endurecido pelo engano do pecado, pois passamos a ser... Desde que, de fato, aplauda o Senhor pela sua vida que está sendo restaurada em nome de Jesus.
para preparar o solo do seu coração para uma grande colheita. 2, conheça mais sobre a sua identidade por meio do Espírito Santo. Se nós estamos numa caminhada, numa jornada como essa, rumo a Pentecostes, esse mesmo Espírito vem trabalhar para que o nosso coração possa se abrir. Onde está o Espírito na parábola do semeador, nas lições do semeador? Lucas 8, versículo 6. Parte dela caiu sobre pedras, e quando germinou, as plantas secaram, porque não havia umidade, não havia água, não tinha o Espírito que vem irrigar. Aqui é o terreno rochoso, solo superficial. O grande problema nosso, às vezes não estamos na dureza, mas estamos ficando na superficialidade. O efeito espelho é muito complicado, o efeito de ricochete é muito perigoso. Coisa simples, até sensível, você pode ricochetear, você pode perder realmente o controle de uma situação. Esse tipo de solo aqui é esse solo superficial, que não tem raízes. Aquela situação em que a pessoa recebe a palavra, mas logo, esse logo é em seguida, no próximo passo, não consegue reter e abandona a palavra. Então, se a gente não recebe pela dureza no primeiro solo, aqui tem o outro que fala assim, até recebe, até fica alegre de ver o evangelho, fica alegre pelas mensagens, fica alegre pelo espaço, fica alegre por causa de um grupo, fica alegre por causa de uma campanha, mas depois começa a esfriar. Começa a perder, toma decisão. Aqui, essa decisão aqui é mais por emoção de Jesus do que por razão. Não que a emoção seja ruim, é bom ter emoção. Mas aqui ele fala dessa emoção que está bom enquanto dura. Está bom por enquanto. Na verdade, o ouvinte da palavra, dessa palavra, ela não tem raiz. Não liga a sua vida com a própria fé. Não liga o próprio fruto com a sua própria existência, com o seu próprio dia a dia. E o primeiro problema que aparece, a primeira dificuldade que aparece, vai embora. A semente que se encontra na superficialidade não recebe umidade suficiente, aliás, e o calor do sol. Diga para mim assim, ó, sol é vida, mas na superficialidade mata. O sol que é para trazer a fotossíntese que está acontecendo agora de manhã, para trazer uma nova oxigenação para o planeta, esse sol vem queimar essa semente, que deveria ser vida e um aperfeiçoamento na presença de Deus. E no versículo 13 fica mais forte ainda. As que caíram sobre as pedras são os que receberam a palavra até com alegria, com júbilo. E cantava louvores, até chorava no meio dos louvores. Mas parece que não passa daquilo. É uma camada de superficialidade que não passa, não transcende. Não tem raiz. Creem durante algum tempo, mas desiste na hora da provação. O solo com o Espírito Santo, que não consegue chegar até esse coração. É aquela dificuldade, essa água que fala, essa umidade que fala nesse versículo aí, é o Espírito Santo de Deus chegando para testificar naquele coração. Mas não consegue alcançar, porque ele realmente perdeu essa conexão. O coração com a superficialidade, aquele que vive na superficialidade, vive muito amarrado à religiosidade, ao legalismo. É aquele faz o evangelho, o coração superficial, ou solo superficial, é aquele que ainda vive o evangelho por conveniência, sabe? Aquilo que me converte, até aqui está bom, aqui não está mais. E tem dificuldade até de seguir realmente a palavra de Deus como deveria, a ser um testemunho de Jesus onde estiver. Estão recebendo essa palavra aí, em nome de Jesus? Amém? Hernandes Dias Lopes diz assim, ó, o caminho da cruz é que nos leva para casa. Então é o fim da religiosidade, em nome de Jesus, é o fim do legalismo, é o fim de apontar o dedo para o outro, é o fim de tentar justificar até mesmo o seu desviar. E é por isso que muita gente que já ouviu o evangelho, hoje pode estar preso, pode estar nos presídios. Até já recebeu, até já cantou o Senhor, até já pregou a palavra. Aqui eu queria chamar a sua atenção de novo. Atente-se à superficialidade dos seus comportamentos. Atente-se para a superficialidade dos seus comportamentos.
Decida buscar cada vez mais aprofundar na verdade, no conhecimento e em relacionamento com Deus. Posso ouvir um amém? O profeta Oséias, eu gosto muito do profeta Oséias. E ele fala de uma maneira tão clara sobre o sol e sobre a chuva, sobre ser realmente receber vitalidade, receber renovo através do sol e aquela água que vem para refrigerar. Ele diz assim: conheçamos o Senhor, conhecer, entender, discernir, profundidade, profundo do Pai, motivação do Filho, revelação do Espírito. Conheçamos o Senhor, esforcemos-nos por conhecê-lo. Tão certo como nasce o sol, ele aparecerá. Virá para nós como as chuvas de inverno, como a chuva da primavera que regam a terra. Faça assim com a mão, fala assim comigo. Faz chover, Senhor. Aleluia. Que as parábolas que a gente vai estudar realmente venham a chover, fazer chuva em nossas vidas, em nossas famílias, em nossos negócios, em nossas decisões. Amém, amados? Em nossa moral, em nosso caráter. E venha realmente trazer esse amolecer de coração. Terceiro, para preparar o solo do seu coração para uma grande colheita, priorize o cumprimento do seu chamado e a obediência à vontade de Deus. Versículo 7 fala: outra parte caiu entre espinhos, que cresceram com ela e sufocaram as plantas. Cresceu, chegou na terra. Aqui, esse sufoco, né? Tinha terra, mas tinha sufoco também. Você sabia que erva daninha, no meio de tudo isso aqui, é um sufoco? Ela tem raízes até, às vezes, de 10, 15 centímetros, que vai sufocando a semente. Essa presença, a semente que o coração que é disputado, o coração que tem concorrência, um coração que divide mal o tempo, o coração que até tem ativismo, mas não tem vida. E aí a presença da palavra, a presença de Jesus na vida vai ficando que meio agora não posso, deixa para depois. Aqui acontece a grande batalha aqui, nesse tipo de solo, são as prioridades de interesse. Aquilo que para você se tornou importante. Então você recebe a palavra, ela até tem raiz, mas vai sendo sufocada às vezes pelo dinheiro. Poder, exposição, influência, prazer, vai sufocando a palavra. Sabe aquela coisa que você fala assim, você já recebeu Jesus, já tem Jesus no seu coração, mas ele vai ser, esse coração vai sendo realmente sufocado pela palavra, está dizendo que você diz assim, custe o que custar, eu vou conseguir tal coisa. Não tem uma consulta da palavra, não tem um entendimento de um mentor, não tem 30 semanas para ajudar. Não tem um líder de GDC para te acompanhar. Não tem uma restauração para você fazer. E aí, esse embutimento de uma atividade dessa situação toda, você diz bem claro para o Espírito Santo, eu mereço ser feliz. Chega. Eu mereço ser feliz. É um discurso de uma corrida desenfreada. Repete comigo, corrida desenfreada. É a busca que é inatingível para Deus. É uma busca que você não vai chegar lá. Vai lhe faltar recurso, oxigênio, vitalidade. E aí no versículo 14, Lucas volta a dizer que tipo de solo que Jesus estava ensinando, quando Jesus diz assim, as que caíram entre espinhos, eu não sei qual é o seu, são as que ouvem, são os que ouvem, mas ao seguirem seu caminho, são sufocados pelas preocupações, pelas riquezas e pelos prazeres dessa vida e não amadurece. Esse tipo de solo, se os outros é a dureza, a insensibilidade, o segundo é a religiosidade, aqui sabe que tipo de coração é esse? Imaturo, infantil, menino, menina. Esse tipo de coisa aqui são aqueles que são inconsequentes. Então, esse tipo de solo aqui é muito sério, porque não basta apenas ser plantado em uma terra. Diga assim comigo, não basta apenas o plantio. Mas a prioridade é o fruto, gente. Que fruto que nós vamos dar? Que tipo de fruto que nós vamos dar? Quem olha para mim, vê se tem o valor dessa semente. Quem olha para a minha vida no dia a dia, vai entender quem é que eu estou representando.
João 15, 8 diz assim: meu Pai é glorificado pelo fato de vocês darem muito fruto. Diga comigo, muito fruto. E assim serão meus discípulos. Aleluia. Satanás é especialista em nos distrair. Outra atenção: não permita que as distrações tirem o foco do seu propósito. Decida hoje tirar tudo que te atrapalha, tudo que atrapalha você de frutificar. Diga ao mundo quem é a sua prioridade. Quem diz amém? Aleluia. 4. Para reparar o solo do seu coração para uma grande colheita. Alegre-se no avanço do reino dos céus na terra. Avance, vamos em frente, não desista, vai além. Com a parábola aqui do semeador, as lições do semeador, a gente aprende no versículo 8. O último solo. Se você recebe aí, levanta a mãozona enquanto eu leio aqui, ó. Outra ainda caiu em boa terra. Diga comigo, boa terra. Cresceu e deu boa colheita, 100 por 1. Aleluia. Se tem o tipo de solo e ele é um quarto só que recebe, além de ser uma minoria dos 25%, agora vai dar produto, vai dar resposta, vai dar uma multiplicação, vai avançar 100%. Aleluia. Invista no 1 e ganhe 100 com Jesus. Amém? Não basta o coração bom, precisa ser coração íntegro. Ouvir e meditar é uma prática que nos leva a viver a integridade. E o versículo 15, Jesus explica: mas as que caíram em boa terra são os que, com coração bom, generoso, tudo a ver com a vida de igreja, ouvem a palavra e retêm e dão fruto com perseverança. Amém? Os frutos celebram o Senhor. Os frutos dizem realmente a que nível que nós estamos do partilhar de generosidade, de dedicação. Lá em Deuteronômio, capítulo 16, versículo 14 e 15, fala da festa, aleluia. Vamos ler junto? Nos alegrarmos diante da festa que o Senhor tem preparado para nós, vamos lá. Alegrem-se nessa festa com seus filhos. Uau! Que vive na sua cidade durante 7 dias. Celebre a festa dedicada ao Senhor, ao seu Deus, no local que o Senhor escolher, pois o Senhor, o seu Deus, os abençoará em toda a sua colheita e em todo o trabalho de suas mãos, e a sua alegria será completa. Você pode aplaudir o Senhor, porque essa é a festa. Nós vamos chegar lá. Nós vamos chegar lá. O Senhor não desiste da gente, não. Ele fala, ele ensina, traz uma didática de maneira simples, humilde, né? E hoje espera que a gente aqui receba, aleluia. Então, querido, tenha uma vida de alegria e celebração, que a sua vida seja repleta desse fruto de gratidão. Prepare o seu coração para essa grande, para essa chegada, para essa grande conquista do semeador. Diga comigo: eu recebo a semente, me aprofundo nos solos, priorizo os frutos e me alegro na colheita. Palavra, coração, consagração, aleluia, generosidade. As lições do semeador nos ajudam a realmente a sermos pessoas boas, que recebe com gratidão. Essa parábola é a chave, é a senha para as outras da próxima semana. Porque Jesus chega para eles e fala assim: olha, se vocês não entenderam essa, como é que vão entender as outras? Então põe a mãozona aí no solo, aí, põe a mão no solo e fala assim: eu estou pronto, Deus, aleluia, para ouvir as outras mensagens. Warren Webbs diz assim, ele é teólogo, conferencista, olha como é que diz, já fazendo um resumo de tudo que a gente falou aqui. Ele diz assim: diz que cada um dos 3 corações infrutíferos é influenciado por 3 tipos diferentes de inimigos. No coração endurecido, Satanás mesmo rouba a semente. No coração superficial, os enganos da carne através do falso sentimento religioso impede a semente de crescer. E no coração ocupado, muito cheio de atividade, as coisas do mundo impedem a semente de frutificar. Esses são os 3 grandes inimigos que Jesus revela: o diabo, a carne e o mundo. Ou seja, o diabo, a religião e o atarefado. Efésios 2, 3, 7. Anteriormente, todos nós também vivíamos entre eles, satisfazendo as nossas vontades, a vontade da nossa carne, segundo os seus desejos e até pensamentos.
como os outros eram por natureza merecedores da ira. Todavia, Deus, que é rico em misericórdia, levanta sua mãozona aí, pelo grande amor com que nos amou, deu-nos vida juntamente com Cristo, quando ainda estávamos mortos em transgressões. Pela graça vocês são salvos. Você diz amém? Aleluia. Deus nos ressuscitou com Cristo e com Ele nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus, para mostrar nas eras que hão de vir, olha nós aí, a incomparável riqueza de sua graça, demonstrada em sua bondade para conosco em Cristo Jesus. Aleluia, aleluia, aleluia. Glória a Deus, que bom que você recebeu esta palavra da fé, essa mensagem, o Espírito Santo agiu e certamente agora é hora de você poder dar uma resposta para Deus. À luz do que você recebeu nesta mensagem de fé, pregada com tanto amor, uma mensagem bíblica de Deus para o seu coração, é hora de você dar uma resposta para o Senhor. E eu quero convidar você a dar uma resposta e quero fazer três convites para você. Aí na sua tela agora aparece um QR Code e um número de WhatsApp para que você que tomou uma decisão possa então entrar em contato conosco agora. O primeiro convite é se você ouviu esta mensagem e quer tomar uma decisão de arrependimento e de receber Jesus no seu coração como Salvador e Senhor da sua vida agora. A outra decisão que você pode estar tomando agora e celebramos com você é se você quer retornar para a igreja, voltar para a fé. Talvez você se desviou dos caminhos do Senhor e da igreja, mas hoje é o tempo de voltar, é tempo de arrependimento, de mudança de vida, de voltar para a família da fé. Então, bem-vindo você que está tomando a decisão de retorno agora. Não importa quanto tempo você esteve afastado, não importa se você se afastou dessa ou de outra igreja cristã ou evangélica, bem-vindo de volta à família da fé. E o terceiro convite que eu quero fazer para você é se você quer ser batizado. Então, se você quer ser batizado em águas, se você está em São José dos Campos ou em qualquer cidade onde temos uma igreja da cidade ou aí na sua cidade, entre em contato conosco agora pelo WhatsApp ou pelo QR Code e diga: eu aceitei Jesus, eu quero ser batizado, eu não tinha sido batizado em águas ainda, no batismo de imersão, que é o batismo que Jesus viveu lá no Rio Jordão, sendo batizado por João Batista, e eu quero ser batizado em águas também. Então entre em contato conosco. Amém? Então, bem-vindo à família da fé. Parabéns por tomar uma destas decisões hoje, após ouvir esta mensagem. E o nosso campus online aqui da Igreja da Cidade está aqui para servir onde você estiver. Deus seja louvado. Vamos orar juntos? Pai, eu quero te agradecer por cada um que recebeu agora a Tua palavra e ela tocou no coração e eles estão dando uma resposta para o Senhor. Eu abençoo cada um dos que nos acompanharam agora nesta transmissão. Que o Senhor abençoe as suas vidas, os que tomaram a decisão de te aceitar, de voltar para a igreja ou se batizar. Nós assim os recebemos e os abençoamos em nome de Jesus. Amém. Obrigado por estar conosco. Se você tem qualquer outra dúvida também, aí no chat ou nas nossas mídias sociais ou no WhatsApp, mande para nós e nós vamos entrar em contato com você. Somos a Igreja da Cidade, uma família para pertencer. E aqui no Campus Online, uma família para pertencer onde você estiver. E seja bem-vindo também às nossas celebrações presenciais. Você pode ver aí no vídeo também os horários e os dias que temos celebrações. Bem-vindo, Deus te abençoe e até a próxima.